E também vou apresentar para vocês aqui uma novidade, esse ácido hialurônico, tá? Ele tem colágeno hidrolisado, vitamina C, vitamina E, vitamina B6. Ele trata a pele de vocês de dentro para fora, ajudando a ficar mais jovem, né? E amenizando as rugas. Gente, é muito bom. Vou marcar o Instagram aqui para vocês.